escola das crianças, supermercado, conta do celular. E aqui, minha TV de 29 polegadas. Não melhora a nossa viagem de férias. Ou quem sabe um carro novo. Cliente Banco do Brasil tem crédito pré-aprovado para fazer o que quiser. Sem burocracia, sem ter que pedir nada para ninguém. Crédito BB. Você não pede, você já tem. Opa, não dá para esquecer o computador do Serginho. Eu, Francisco, ganhei na Telecena e hoje sou muito feliz. Eu era pedreiro, hoje estou na sombra e água fresca. Eu toda a vida acreditei e aconselho algumas pessoas que acreditam também como eu acreditava e acredito. Vocês que estão em casa, qualquer pessoa, mesmo que seja parente ou que não seja, mesmo conhecido meu, eu aconselho que vocês façam que nem eu também com a Telecena. Eu vou ganhar de novo na Telecena, se Deus quiser. Já estou muito perto e estou chegando lá de novo. Telecena, realizando os sonhos dos brasileiros. Vanessa Camargo. Me entrega pra outra emoção. A nova revelação da música pop brasileira. Eu tô apaixonada por você, amor. Nas lojas em CD. Eu tô. O amor é eterno. Quer se casar comigo? A Grace cresceu e virou uma tremenda gatinha. Vocês estão falando da minha filha, tá? Mas nunca se sabe o dia de amanhã. Até que ele chega. Meu Deus! Os dias mais negros para a Terra. Não importa onde ele cai, é o fim da humanidade. Serão as horas mais importantes de suas vidas. O governo só nos pediu para salvar o mundo. Pela honra. Pela humanidade. Bruce Willis. Nós vamos. Todos temos que morrer. E eu sou aquele que morreria salvando o mundo. Sai daí! É o meu pai que tá ali em cima! Desliga, desliga, desliga! Pela primeira vez na televisão. Armagedon. Nesta sexta, 10 da noite. Na tela de sucesso. Onde você compra o máximo? Em móveis e eletrodomésticos, com preço baixo e atendimento. Sim, loja 100, tranquilidade, entrega rápida, facilidade do seu crédito, com tudo no consórcio. Sim, loja 100, reestação das compras. Loja 100, a qualidade conta. Loja 100, felicidade conta também. Ainda bem que tem loja 100. Atenção! Mais uma promoção, ponto de visão. Mini System Aiba com controle. À vista, R$ 399 ou 10 de R$ 54. Ponto de visão. Ninguém vende mais barato. Mesmo sem perceber, muita gente faz este mesmo absurdo em casa todos os dias. Água é vida, não desperdice. Sanepar, Governo do Paraná. Promoção Poupa Tang. Durante um ano, todo mês vão pingar R$ 1.000 no bolso do papai, R$ 1.000 no bolso da mamãe e R$ 500 no bolso de cada filhinho. Basta enviar 4 códigos de barra de Tang de qualquer sabor para a promoção Poupa Tang. CEP 059-45-960, São Paulo SP, respondendo. Qual a bebida que tem o melhor gostinho da fruta? Pode faltar um pinguinho para você ganhar. Participe! Colombo em oferta. Impressionante o movimento enlajado causado pelo Mini System Panasonic 5 CDs com prestação pequenininha de apenas 66 mensais. Curitiba enlouqueceu. Todo mundo foi comprar refrigerador por 87 mensais. É o refrigerador CCE Biflex por 87 por mês. Pode acreditar, Mini System por apenas 66 mensais e refrigerador só 87 por mês. E essas super ofertas são válidas para todo o Brasil nas lojas Colombo.
Oferecimento Crédito BB. Você não pede, você já tem. Animal. Severino é um paraibano aposentado da cidade de Guarabira, que ganhava um salário mínimo por mês e que tinha o sonho de ajudar seus 6 filhos. Severino comprou a Telecena, acreditou e ganhou R$500.000. Severino foi um dos 3 que ganhou R$500.000. Vai. Faça como Severino, que acreditou em seu sonho. Compre a Telecena e seja o próximo ganhador. Uma salva de palmas para o Severino. Muito obrigado. Atenção! Nos próximos 30 segundos, você vai ver a explosão de uma bomba! Chegou Bom Bahia! Um CD que tem o som do verão, incluindo uma bomba do Braga Boys! Araqueto! E o sucesso Tapa na Cara, do Pagodarte! CD Bom Bahia! A melhor trilha sonora para esquentar o seu verão, nas lojas! Opa, eu vou nessa também! Quando a roda de felicidade sai da cidade pro interior, choro o peito morto de saudade da felicidade que por lá ficou. Na estrada são tantos amigos pra um caminhoneiro como eu contar, pra voltar pelo Brasil inteiro a um pessoal amigo lá da Pinho Mar. Pra voltar pelo Brasil inteiro a um pessoal amigo lá da Pinho. Para você ter uma ideia do tamanho dos preços depois de tanto desconto, usamos só a metade da tela. Bota fora Total, o desconto do desconto. Total, o grande shopping de descontos. A qualidade, o sabor, o atendimento e a variedade da Nidos continuam. Agora com preço de R$11,90 no almoço e R$10,90 no jantar. Mas lembre-se, somente de terça a sábado. Nidos Churrascaria. Venha provar as carnes argentinas, chouriço argentino, bife de noir, picanha, faisão, steak ao poabre, sushi, um buffet de tirar o fôlego e o tradicional rodízio. Nidos Churrascaria. Avenida João Gualberto, 1698. Aqui tem os remédios sempre mais baratos. Todo dia, entendeu? Isso não é promoção, né? Fralda Pompom Protec Baby de 4,29 por R$3,95. Saridon 20 comprimidos de 5 por R$3,40. Tintura Bellicolor grátis desodorante moderado de 8,79 por R$5,99. Tilenol Infantil Gotas de 6,65 por R$4,99. São muitos medicamentos diferentes com promoções todos os meses. É um compromisso que a Droga Med tem com preços baixos. Droga Med, pra quem não abre mão de preço baixo... O Jornal do SBT acompanha a despedida ao governador Mário Covas. Mais de 15 mil pessoas já passaram pelo Palácio dos Bandeirantes. O presidente Fernando Henrique Cardoso, ministros, governadores, secretários de Estado e lideranças políticas vieram dar adeus ao governador. Nossos repórteres acompanham os preparativos em São Paulo e em Santos, onde o corpo do governador será enterrado. Você vai ver também... Grave acidente mata 13 pessoas na região metropolitana de Belo Horizonte. E o SBT Notícias pergunta, o estilo Mário Covas de fazer política deve servir de exemplo para o país? Ligue 3601-4456 e participe. O que toda mulher quer é alguém que lhe dê força. Tem que fazer a cabeça da gente, tem que nos conquistar aos poucos. Detesto ficar aprendendo. Às vezes o que põe tudo a perder é a coisa da química. Com jeitinho eles mudam, vai por mim. Tem que ter uma fórmula. Seu cabelo parece forte, mas é sensível. A linha Seda Keraforce foi desenvolvida a partir do Kerobá, extraído de frutos da Amazônia, combinados com óleo de silicone, para proteger...
proteger cabelos crespos quimicamente tratados. Como é bom encontrar alguém que entende a gente. Pagode de mesa do Terra Brasil. Os sucessos consagrados dos pagodes gravados ao vivo. Pagode de mesa do Terra Brasil. É só sucesso. Terra Brasil. Terra Brasil. Pagode de mesa do Terra Brasil. Já venda. Já venda. Você sonha com a casa própria, você sonha com o carro novo, você sonha com o pagamento das suas dívidas. Mas como realizar todos os seus sonhos? Silvio Santos desafia você a ganhar R$1 milhão. Compre já a revista SBT edição número 9 e fique torcendo para ser sorteado. Você vai ficar frente a frente com Silvio Santos e poderá ganhar R$1 milhão. O desafio está lançado. Show do Milhão. Amanhã, depois do Ratinho. Colombo em ofertas. Aqui em Gramado deu corre-corre atrás da TV Philips Power Vision 20 polegadas com uma prestação de apenas R$51 por mês. Campinas inteira está comprando refrigerador por R$59 mensais. É isso mesmo. Refrigerador CCE 293 litros por apenas R$59 por mês. É o que você ouviu. TV por apenas R$51 mensais e refrigerador só R$59 por mês. E essas super ofertas são válidas para todo o Brasil nas lojas Colombo. Nova coleção de tapetes Pedroso Nepal e Elegance. Este Portinari por R$ 29,00 o metro quadrado. Tapete Tabacô Cayan por R$ 99,00 a peça. Conheça os tapetes Sisal Art Natura Linha e Rustic. Carpete Madrid Bouclé por R$ 11,90. Carpete Tabacô Delta 8 por R$ 13,90 colocado. Exclusivo carpete amortecedor americano em oferta. Tudo em até 15 pagamentos. Colchões Probel é com Pedroso. Oh, que limpeza! Que suavidade! Irmã, confesse, você está usando amaciante nas roupas. Não, madre. É o novo Bold, que limpa e deixa a roupa macia e mais perfumada. Deve ser muito mais caro também. Imagine, madre. Bold não custa mais. Só Bold combina um poderoso sabão em pó e um delicado amaciante para uma limpeza impecável e uma maciez insuportável. Bold é bom mesmo, hein? Bold, excelente limpeza e maciez que não custa mais. Minha vida andava cheia de continhas pra pagar. Celular sem conta, com tarifa única e descomplicada, você já sabe qual é. É ideal, é da Total. O que você não sabia é que o celular Ideal agora tem uma vantagem especial. Por apenas uma mais 5 de R$ 46,50 sem juros, você compra um kit Ideal Nokia 6180 e ganha R$ 150 em créditos. É Ideal, é da Total. Chegou o Ideal, o celular ideal pra você. Este carro vai sofrer um acidente. Vidros cortarão o ar a mais de 80 km por hora. Ferragens serão lâminas afiadas. O tanque vai incendiar e o veículo será tomado pelas chamas. Mas você não vai querer ver essa cena, vai? A vida é frágil. Dirija com responsabilidade. PARE, Programa de Redução de Acidentes no Trânsito. Ministério dos Transportes. Governo Federal. Você ter uma ideia do tamanho dos preços depois de tanto desconto, usamos só a metade da tela. Bota fora Total, o desconto do desconto. Total, o grande shopping de descontos. Na Vision Max é preço baixo todo dia. Olha só essa promoção da Vision Max. Faz sombra! Olha aí, Ratinho. Telefone sem fio, 900 MHz, Toshiba, teclado na base com Viva Voz intercomunicador, R$ 149,00 à vista. Mini televisão J-Win, 5 polegadas e meia, rádio AM/FM, adaptador para carro, a pilha e eletricidade, R$ 99,00 à vista. E o melhor, tudo em até 6 meses. Coisa de louco, as melhores marcas e eletrônicos com 6 meses para pagar. Oferecimento Crédito BD. Você não pede, você já tem. Se
Se você não é bom de chute, Vestibular 2001 Nova Cultural. Tudo o que você precisa saber para garantir seus conhecimentos e sair na frente. E mais, exercícios resolvidos passo a passo, matérias explicativas e testes de conhecimento. Vestibular 2001 Nova Cultural. Você estuda quando e onde quiser. Com o baú, toda semana tem casa no Festival da Casa Própria. Toda semana tem automóvel zerinho no programa Tentação. Com o baú, toda semana tem TV, vídeo, microsystem, computador, moto, refrigerador, barras de ouro. Compre já e mantenha em dia o carnê de mercadorias do baú. Toda semana tem casa, carro e muitos prêmios. Carnê do baú, toda semana tem. Oscar 2001, Gladiador. Uma superprodução repleta de efeitos especiais e violentas cenas de ação. Recebeu 12 indicações da Academia. O filme é sucesso de crítica e de público. Mas será que vai confirmar o favoritismo? Oscar 2001, domingo, dia 25, depois do programa Silvio Santos. Só aqui, no SBT, a rede dos filmes milionários. Castor faz parte dos melhores momentos da vida. Castor, um sonho de colchão. Vamos lá, amor. Mensalidade do condomínio com você, do apartamento comigo, do carro com você. Mensalidade da escola comigo. Agora, a conta do celular é sua. Não precisa se preocupar com a conta do celular. A TIM faz isso pra você. É só comprar o Nokia 5125 com TIM 50 por 1 mais 4 de R$39,80 que a TIM paga as três primeiras contas. Aproveite. Então, Lana Rose? Já estão todos aí. E os documentos? Chegaram? Ainda não. Tudo bem. A gente vai chegar. Confia. Só alguém faz o documento chegar, que eu tô transpolindo. Só alguém embora. Você não precisa mais pedir ajuda para sua encomenda chegar na hora. Chegou o V-Log, o serviço de entregas expressas da Varig Log. Você liga, a gente apanha onde você quiser e entrega em todo o Brasil e Mercosul. V-Log, a sua encomenda voando Varig. Azulejo com aleijadinho, diamante com tijolinho. Se um rio corta caminho, caniço com samburá, muqueca com vatapá, farinha com rapadura, o beijo a pomba é divino, marinhas que eu vou pintar. Não perde o banho de história, esse trem, esse bem a memória, viaja logo pra ver onde o tempo foi parar. O Brasil é o que há, eu canto, tantas raças que se cruzam, caminhos que se encontram, em corações que se tocam. O Brasil é o que há. Caminhos que se encontram, em corações que se tocam. O Brasil é o que eu canto, tantas raças que se cruzam. Caminhos que se encontram, em corações que se tocam. O Brasil é o que há.